Tava já estranho mandar pra aí. Anda, Rafa! É isso mesmo. Queres ver que fora do jogo? E não sei se gostava. E não sei se gostava. Agora fala. Oh, Carla, estou em posto. Para tu dizer dele, mas espera lá agora. Dele para o teu casamento, pá. Tu vim, tu em acho que sim. Eu comecei a ouvir. Eu tenho que ver, eu tenho que ver. Eu tenho que ver. Eu tinha começado o jogo, já estava a dar resultado. Ah, quando é que está o jogo? Se calhar não. Já vou ver. Ai, era agora. Era canto, pá, não. Daqui no bico. Sim, eram 14 anos. É o crucho? Vamos lá, Roberto, marca! Ah. Sabes que o meu Felipe é a mascota aqui do mundo. Não tem ninguém, diz que é um porco. Que é isso, pá? Foi o que eu fiz, estou na pista, cheguei. Eu também achei que eu ia ter que fazer com o dado que eu ia ter que fazer. Pô, Ai, não há lá ninguém na zona de penalti, caralho. Abre a linha de passe, pá. Tá para a boca, tá para calma, David! Calma, David! Vamos a concentrar, malta! Vamos a concentrar-se, pá! Calma, Carlitos, calma. Desmarca-te agora, Roberto. Vai. Ah, agora falhou o passe. Vai agora cá com a gente. Olha, já está com frio ao nariz, que ele está... Vai, Roberto! Ai, era mais ao lado, era mais ao lado. Está bem, vá. À próxima, é melhor.
mais do que isto, caramba! Depois o sacrificado era aí o marido da Carol. Concentrem-se, pá! Calma! Júlio, esquece, Júlio! Esquece, Júlio! Deixavas a bola para o... Despacha, despacha! Tinhas o Ricardo no meio, Terry! Vamos lá, vamos lá! Calma, Terry! Vamos lá concentrar! Calma, Terry! Está boa, malta, vamos lá! Tens apoio, Ricardo! Vocês têm apoio, pá! Para jogarem, caramba! Calma, Roberto! Cuidado, Roberto! Está bem! Comuniquem-se, pá! Comuniquem-se, pá! Calma, calma! Vamos, Maldinha! Para, malta! Não sei ir embora! É quando a bola sai toda, ou tu não sabes? É quando a bola sai toda, não deves saber! Não sei o toda, não! Sim! Vamos mimir! Boa, Terry! Meteste no frigorífico, não foi? E quando a Bela vier, vai tudo certo. Ai, em casa? Os jovens vêm a cartelhar. Eu acredito que eles ganhem. Bora, mal! Ai, no domingo também estávamos a perder 2-0 e viemos ganhar 3-2. É a mesma. São os mesmos jogadores. O balão que tem um, tem outro. O Jesus, o já parece o Benfica, pode ter espaço! É verdade. Até que não estão a jogar as defesas dos nossos, como tem diz, já não é uma equipa que fala das bonitas. Eu sei que é que eles estão a falar. Já não vale a pena, a equipa é a mesma. Eles são uma equipa por um todo, não é? Tipo, só se não estão a jogar. Não hesites, David! Claro! Não, mas olha, está lá! Vai beijinhos mais tarde! Exatamente! Não é agora! Vai, João! Tira, João Pedro! Vai, João! Cuidado! Ei, tantos! Isso, tá bom, vamos lá, malta! Mete Júlio, vai Júlio! Ai, era mais, Roberto, tá bem! Para a próxima sai melhor! É que ela assalta a hora. Foi na estreia mesmo. E até a maior parte das pessoas começa-lhes logo a fazer isto. Calma, calma. E tu sabes também que
de ter ali alguém a fazer tabelas. A tia Maria mandou-me dizer que ela vai trazer filhotes e vai trazer vinho, porque ela era para trazer no jogo que nós em casa, mas o Jorge foi lá às garrafas e roubou uma. E ela disse que se não trazia as três garrafas também não vinha para cá só com duas mãos à banho. Então diz que vai trazer vinho e filhotes para vocês. Muito bem. O que ela me disse, diz lá a eles que eu vou para o pé delas, mas já filhotes. Papai, é histórico. Olha fora do jogo. Carlitos! O jogo que humilhasse a sopa não era jogo. Aquela ficou lá em cima. A minha irmã grávida, uma altura, o show da minha irmã agora do João Miguel. Oh Miguel, és muito pesado! O Miguel é calminho. É nada, é bem tudo dele para mim, é bruto. Olha que o irmão mudou de 15 anos, dá-lhe a avó. Chegou a quem que nem um ventinho e já lhe só. Zoom, visto, uma tolão de dedos, fez a zigueira. Sabes, o Miguel, neste mesmo dia que eu faço, 3 anos ou 3, depois, então, às vezes, começamos com as coisas de maneira emocional, é isso. Olha que tu és muito pesado para ir para cima dessa estrutura. A bola ficou encostada do lado de cá. E depois, isso... Não, precisamente, é isso. Calma, João, vamos lá, malta! É que essa chapa parece papel. O gajo mete-lhe um pé em cima e isso dobra tudo. Deixa estar que depois vou lá, mando lá o Ruben, que é mais leve. Tá. Não, tudo era para corral. Galinheiro. Era o Bem, bem, bem. Olha o meio no Ricardo também. Amarelo? Se ele vai merecido. Foi merecido que ele passe lá arrancava a perna. Ele já estava a pedi-lo ali. Oh árbitro, abre os olhos, pá! O rapaz vai à bola! Fica alguém no meio do círculo, pá. Sobe um bocadinho, Ricardo, para ficares no meio círculo, caramba. Olha a perna do tempo. Vai tudo para defender, fica um buraco aí no meio. Mas eu acho que foi o que ele fez. Ó Paula, chega-me aí no guarda-chuva que eu vou a casa dos fósforos. Está lá longe! Desmarca-te, Roberto! Ai, que caralho! Não sai bem, não sai nada bem, cara. Foda-se! Sem piu. Então você se passou aí. Eu não sei. Foi uma... Então, rapaz, dá-lhe um murro nas costas. Anda! Posso estar a dormir no copo? Ei, rapaz!
não tem chão. Tabelinhas, tabelinhas, cara. Olha que eu hoje podia ganhar 5 euros, também podia ganhar 5 euros e não ganhei. Apanhei-os e não me deram. Também está. Jogar a gaita? Agora ainda posso ir para lá. Oh, Mertinho, tu que é isto? Não, isto é que é. Já. Ninguém estudar a guarda-redes. Bem, bem! Mete! Boa! Ai, que...
Foi um trinito bom até. Torto, mas foi bom. Tu, quando eles estiverem a perder, vais invadir o campo. Já estão a perder? Já estão a perder? Ouviste? É perder. A Carla já o manda soltar a mim porquê? Porque eu. Porquê que tu não o soltas, Rita? Ele ao menos morder na alma perna. Depois às vezes ele pega o GNR. Aí que é domingo, e soltamos aí os prémios. Já conseguiste entrar na plataforma? Que não te dedicaste a isso? Dediquei. Na quinta-feira já não fui a tempo. Ai! Ai, era um tanto! Ai, malditos pintos! Na quinta-feira já não foi a tempo. O quê? Tinha que ser o máximo até quarta-feira à tarde. Até agora como é que fazes? Tenho que ir à GNR, amanhã já vou à GNR de manhã. Mas porque ele diz que dá para depois, mesmo assim dá para desbloquear para depois... Não, não, não é desbloquear. Agora eles em tunel é que têm que falar. Mas o gajo lá, o cabo, disse-me que... Isso, mas isso é o que ele diz. O que está na lei é diferente. Por de facto, aquilo é outro. Já não é o mesmo de quando lá ia. Oh, caraças! É o que eu digo. Concentrem-se, malta! Pá! Seu almoço! Mas só que vai às pés! Ai, tem que dar para fazer as neiras. Vamos lá, rapaz! Anda, Abraão. E aí vai entrar todos. Aquele é das neiras. Vira, vira, vira! Não dá por aí, vai por outro lado! Andava lá um cara sem fazer de primeira, voltava lá um cara. Não jogou no domingo? Foda-se, é do ombro, senhor árbitro. Isso é ombro, caramba, não é braço. É, Abraão, o que está a fazer por mim? Faz ver aos outros o grande. Mas grande onde está. Mesmo? Ai, Joel! É perdido. Anda, Rafa! Agarra! O Rima disse que não cabeceia porque as bolas apanham-lhe nas orelhas e ele fica com as orelhas do que antes e depois vai. Ah, está bem. Está a ver que não via. Já tirou as três. Bem, te seguraste, mas não deixaste cair. Não estás a jogar, Rocha? Estava tão giro e tirou as três. Ele ficava sem dinheiro. Então, mas ele não joga. Também uma docha não joga. E o cabelo dele é bem mais. Sabes que é uma docha? Então, porquê é que estás a dizer que não jogas? Porque elas estão a falar no penteado. Deve estar no banco, até no meio treinado. Esse nunca mais na minha geração é inscrito na vida. O pai é Raquel. O Peixoto e o Ricardito. O Ricardito está a ver. Abre, Roberto, abre, Roberto. Mas foi ele? Pois foi. E disse para eu ir e eu disse que não. Que é dele? Ele está no banco? Ai, saiu mal. Vamos a recuperar, vamos a recuperar, malta. Vamos lá, vamos lá. É o Badochas, qual o Peixoto? É o Badochas. Então também tens de chamar o Xixé de Badochas. Porque ele também foi casado. És o meu Xixé. É o Bento, é o Bento. Isso é o Bento. O Bento enganou. Isto é aquela paragem de joelho, muito bem, bem feito. Videira, vai já para o campo. Mas aí o campo para o campo. Tu já disseram que estava a soltar o campo. Mas era quando... Bora! Ai, caralho. Cuidado, Roberto! Abre, abre, Júlio, agora! Anda, Rafita! É o vento! Olha, então aquilo da
deixou de verter água? Já compus. Realmente, aquilo já não deita? Já compus, não é? Se já não deita... Sei lá, se na sexta-feira estava ali uma poça... Veio, a junta mandou cá um funcionário compor aquilo. Dizia ao Chico... Muito bem, um ponto a mais. Se não fosse eu a compô-lo, ainda estava aí a verter e... É como os holofotes. Estamos à espera. Ai, opa, como é que é possível? É tudo a vida, é tudo a vida! É tudo a vida! Afinal... Está bem? Não, o vento enganou. Parecia que a bola aqui ia para baixo e afinal ficou. Abre! Já falei, ele disse, já falaste à câmara. Lá está ele com essas tretas. Desmarca-te, Júlio! Vai, vai! Vai, Ai, que pena! Está bem, agora foi bem pensado, está bem. Estão a melhorar, só faltam os golos. Vamos a fazer pressão em cima, pá! Então dá-lhe os percebes com a câmara, também podia ser. Já fora de novo! Foge! 500 metros! Podia, então ele também. Aliás, pois. Para umas coisas é da junta, para outras é da câmara. Olha. Uma graça. Já vais? Não queres ver a reviravolta, então? Não queres ver a reviravolta? Ah, essa é tua. Epá! Queres levar com os pitons? Queres? Porra, pesos vai que tu não dás. Está no sítio, se ganhar hoje é campeão. Já faz a festa. Não é entrar com moto ou quê? Mas tanto se gritava. Olha o Roberto sozinho! Essas entradas não comem muito. É? Abre, Roberto. E ainda foi contra o Terry.